Olha só que paisagem, pessoal, coisa mais linda. A gente tá passando aqui em cada paisagem, mas não dá para filmar, né? Tudo, né? Filmar tudo dá 4, 5 horas de vídeo. Mas é muito lindo aqui o local. Aqui nós estamos chegando em Quiotico-Teco Brigou de novo. É, Além Paraíba. Estamos chegando Além Paraíba aqui. A paisagem é muito. É inacreditável a paisagem aqui. Paisagem de pedra, montanhas e muita prospecção de minério. Eu passei de atrás ali, eu vi um quartzo brilhando. Ele pesava uns 30 quilos. Mas só agora que eu passei, não dá pra voltar, né? Porque aqui é. Não tem como virar o carro aqui. Não tem jeito de virar o carro, não. Falei, ah, deixa pra lá. Falei, ah, tá louco. Se eu achar outro, eu vou parar. Mas o lugar aqui é muito lindo. É, a paisagem é estonteante de bonito. Olha só. É uma serra, é tudo serrinha, né? Um radarzinho de 60 por hora ali, ó. Radar de velocidade. Olha lá. O bichinho já começou a piscar lá, já tá me acusando, ó. Seu safado, olha lá. Vamos ver quanto eu vou passar. 45, ó. Bora lá. Olha só, pessoal, que coisa mais linda de novo. Outra paisagem aqui, do vídeo anterior a esse, a gente andou mais de 100 km. Sempre com paisagem assim, ó. É muito bacana o local aqui, ó. Olha lá o Posto Lampião, 1 km. Estamos chegando aqui a Leopoldina, Minas Gerais. Eu ia filmar aquela pedra, mas não deu tempo não. É muito bonito. Ué, mas quanta vez eu falei isso, né? Agora estamos chegando, ó. Já faz umas 3 horas que tô falando, tá chegando. Até agora nada. Ei, mas eu quero fazer um garimpão da hora aqui, hein? Fazer um garimpão mesmo daqueles. Tá chegando. Vamos ver, olha ali, ó. Olha que paisagem, pessoal. É de tirar o fôlego, hein? É de tirar o fôlego, o cara ali, ó. Caramba. É muito bacana, né? Esse lugar dentro da riqueza, lugar nenhum mais tem, né? Olha que bacana, pessoal. Chegando, sei lá se tá chegando. Já não vou falar mais nada, viu? Faz 10 horas que apareceu uma plaquinha lá. É, Leopoldina, até agora nada. Olha que bacana. Essa água ela vem lá de cima, ó. Eu já não tô aguentando andar mais. Tá louco. Andar não, dirigir, né? Olha que bacana. Ela deve ser pura nessa água. Ela tá meio amarelada, né? Sei lá, não. Mas é muito bonito aqui, ó. Bom, o povo sempre atrapalha tudo, né? É lixo pra todo quanto é lado. Eu vou encerrar meu vídeo por aqui.
Olha o nega limpando aí. Ele tá achando um diamante ali. Cerrando meu vídeo por aqui, ó. Rapaz, lá não dá sem ser aonde. Muito obrigado a todos os inscritos. Agora eu vou voltar só de lá de Leopoldina, Minas Gerais. Já deve estar chegando. Não sei. É quilômetro, não é quilômetro, nada. E se eu não voltar, fala comigo. Se eu não voltar mais com mais vida, né? Tá doido. O lugar aqui é inexplicavelmente lindo, é, viu? Alguém aí conhece essa cachoeira, né? Alguém deve conhecer. Nossa. Aí tem que pegar aqui ainda e seguir. Não sei pra onde vai dar, não. Quando vai dar, não. De onde vai sair. Quem tem opção de Deus e fala comigo.